Para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para. Comenta que nós é o calibre da 12. Para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para de pose. Para de pose, para de pose. Pose, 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 pose. Para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para. Comenta que nós é o calibre da 12. Para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para. Comenta que nós é o calibre da 12. Para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para. Comenta que nós é o calibre da 12. Então para de pose, para de pose. Comenta que nós é o calibre da 12. Então porra, vai tomar no cu, caralho. Respeita essa porra, meu irmão. Toma.